Judy Garland. O que é que foi, caralho? Amanhã deves colocar-te no interior da minha mochila. Vou contigo? Ah, foda-se até que enfim. Uma aventura! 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 O vestido preferido da mulher que era minha mãe. Uma lanterna para me iluminar o caminho. O dicionário da editora Sampaio. E o telemóvel que pertencia à mulher que era minha mãe. Como é que vai à escola? Vai agradável. Estou a produzir um trabalho. Ah, sim? Sobre o quê? Encontro-me na ocasião de apresentar um trabalho escolar intitulado A Tristeza e a Alegria na Vida das Girafas. Quando se zangam, as girafas lutam com os pescoços. Eu preciso de ver o Discovery Channel. Eu desejo ver o Discovery Channel. Cala-te! É impreciso que eu vejo o Discovery Para Channel! Para com isso e faz o que eu te digo já, percebes? É agora, caralho, agora! Agora! Agora, caralho! Judy. Conhece a localidade onde nos encontramos? Estou perdido! Ah! E agora, miúda? Precisamos de dinheiro para o Discovery Channel. É a nossa missão. És pedófilo. És pedófilo. És o primeiro-ministro. Judy Garland. Judy Garland do caralho! Puta cona, foda-se! Preciso de dinheiro. Quanto? Desculpa, mas as regras não deixam. Temos que seguir as regras e temos que seguir as leis. Queres dinheiro, eu dou dinheiro. Mas tens de me ouvir. Onde é que está a tua mãe? Ou o teu pai? As girafas não são um animal imaginário. O pescoço das girafas é o maior do reino animal. A mulher que era minha mãe chamava-me girafa porque eu sou muito alta para a minha idade. Mas por vezes penso que é por eu parecer um animal imaginário. Quem sabe eu nem vos... Este é o corpo do homem que é meu pai, enquanto pensa na mulher que era minha mãe. Quem sabe eu não sei. Quero morrer. Um dia destes vais ter que me matar, está bem? Diz que algumas girafas finalizam a sua própria vida. Intitula-se suicídio. Porque a vida é uma merda de um caminho sórdido, de uma floresta escura, e estamos todos sozinhos. Todos sozinhos. Correu tudo bem, girafa. Quem sabe eu não estou só a tentar desesperadamente. Glória! Chekhov, caralho! Todos para o chão, filhos da puta! E se não me derem o Discovery Channel, vou ficar a conhecer o gume afiado da minha espada! Foda-se!